Era artilheiro, lateral esquerdo, fazia gol. No Olímpico. Não sei se você tem como mostrar aí. Eu lembro desse jogo. Deixa eu achar sim. aqui. Aham. Uhum. 4x4, sim, você lembra? Sim, lembro sim. Assim, você vê que o uhum. A equipe do Fluminense, pra mim, acertou em cheio na contratação. Em cheio, em cheio, em cheio. E é muito legal, né, ver o Fluminense trazendo esse jogador. Mas eu acho que o Fluminense também precisa equilibrar a questão da média de idade, viu? Porque tem muito jogador experiente. Isso pode jogar contra o Fluminense, viu? Sim, então, mas é a questão do da necessidade, né? Precisava do lateral esquerdo, o Jorge machucou. Com certeza. Mal chegou, mal jogou, machucou. Estavam todas as opções na frente dele, Calegari na esquerda, Guga na esquerda. E o Jorge ainda se machucou, ou seja, a necessidade de um lateral esquerdo acabou chamando mais a atenção. E a oportunidade falou mais alto, enfim, Marcelo também deve ter tido ali uma conversa já de algum dia. O Marcelo dia, ele né? fez um gol de cabeça nesse jogo, Fábio, contra o Grêmio. Isso, isso. E era, sempre foi um grande apoiador, né? Um lateral esquerdo que sempre apoiou e até pela camisa bom. Do Real Madrid ao longo dos anos fez vários gols. Mas ele se destacou no Fluminense exatamente com essa situação. E no esquema do Diniz, né, o Luiz, a gente conhece bem o Fernando Diniz, acho... Baita no reforço, pensando no time mesmo, né? Vai encaixar. Coesão. Jogando como lateral esquerdo. Sabe, um jogador europeu, né? Como a gente fala, né? Vai encaixar. Que entende jogo moderno, entende essa. Vai encaixar. Esse estilo de jogo, né? Mais ofensivo, de mais posse de bola. Acho que tem muito a agregar ao Fluminense.